Bem, pessoal, então começando aqui a mostrar essa chácara para vocês, ó, essa maravilha. Está à venda aqui na cidade de São Pedro. Vocês podem ver uma casa grande, ampla. Nós vamos ver o interior dela agora, daqui a pouco. Tem essa piscina. E além da piscina, uma vista maravilhosa. Vocês podem conferir. É uma área com muito verde. Ela é toda cercada com alambrado, com muito. Você pode ver que tem muita grama. Algumas árvores também, tem acho que 10 árvores frutíferas aqui nessa chácara. É um lugar realmente muito bonito. Fica aqui em São Pedro, cidade de São Pedro, interior aqui do estado de São Paulo. Aí, pessoal, essa é a piscina. Ao fundo lá uma vista maravilhosa da natureza, muito verde, bonito mesmo. Ali é o portão de entrada, passa uma rua, é asfaltado ali, rua com asfalto bem do lado aqui da chácara. E aqui é a casa, né? Uma casa grande, enorme. Vou mostrar para vocês agora. Na entrada tem uns bancos, ó, bancos de madeira, uns bancos bonitos aqui de madeira, madeira bem trabalhada. E aqui é a área da churrasqueira, né, a área externa, já pode ver uma vista maravilhosa aqui, com muito verde, como eu disse, eu vou mostrar aqui para agora, em detalhes. Aqui é o fundo da chácara, tem algumas árvores frutíferas aqui. Como eu disse, todo cercado de alambrado. São 3 poços de água aqui, um artesiano e 2 caipiras, né? Poços de água, reserva de água. Então água aqui não é problema. Olha a vista. Aqui tem uma área da churrasqueira, né? Tem um charme só, olha só. Fogão, a lenha. Tem aqui um fogãozinho a lenha, pode ser utilizado como forninho. Tem outro forno. Esse forno aqui, tudo acoplado, diferente, ó, bem, bem molado. Tem até, acho que tem temperatura isso aqui. Né? E a churrasqueira. Uma churrasqueira aqui bem, né, ao lado. Tudo muito bem organizado, a pia. E ali do lado, né, da piscina, olha que conforto. E aqui é a vista. Essa daqui já é a entrada da garagem, né? Muito ampla. Deve caber 4 carros aqui tranquilo. É mais do fundo, mais uma vez, toda essa área verde, gramada e com árvores, até chegar aqui na casa, olha que beleza. Bom, aqui já está entrando na copa, na cozinha, né? De cara, uma mesona gigante de madeira, uma gamela, olha que coisa rústica e chique. Ao mesmo tempo, né? Olha que maravilha de mesa. Aqui, ó. É o fogão, cozinha, onde coloca o micro-ondas, a geladeira. E aqui vamos para a sala. Mas uma sala enorme, gigante. Com 2 janelas que dá para o fundo, uma vista maravilhosa. Olha só a sala aqui, como é grande. Bem iluminada. Aí. Para ter uma tomada, para ter noção do tamanho
na sala. E aqui no canto uma lareira. Também na época do frio aqui, tudo de bom, né? Vou mostrar agora a vista que tem daqui de dentro. Vai direto aqui pro fundo. Muito bonito mesmo, muito verde. Bom, saindo aqui da sala, passando agora pela cozinha, já vimos e vamos conhecer os quartos agora. São quatro quartos, pessoal. Quatro quartos dessa casa. Um deles é esse aqui. Onde que tem vista aqui para a piscina, né? Ali é a churrasqueira. Ali já é da piscina, tem uma grade aqui. Mas tem algumas beliches aqui. Aqui é o outro quarto. Um quarto acho que pode ser o quarto de casal com suíte. Uma suíte, né? Uma porta também com vista para a piscina. E a piscina está ao fundo ali. Bem legal. Aqui mais um quarto. E esse aqui é a saída para o outro lado. Vizinho com outra chave. Como eu disse, cercado por alambrado. Toda ela cercada por alambrado. E também uma suíte aqui, esse quarto também é uma suíte. E por fim o quarto, né? Mais um. Esse é menor, um pouco, com a janela também. Mas você vê que cada beliche e uma cama de casal. E aqui dá para os fundos também, igual o outro do lado. Aqui é a vista da parte de baixo, vamos dizer assim, do quintal, né? Da casa. E lá é a entrada, onde dá para a rua. Aqui é um poço de água. Como já disse, tem três, né? Um artesiano e dois caipiras. Aqui é onde tem o poço artesiano. Como eu disse, tinha algumas árvores frutíferas. Olha essa mangueira. Já está carregadinha de manga. Oh, beleza, olha só. Olha, barulho dos pássaros. Muito pássaro aqui. E é até um pequeno campo de futebol aqui. Campinho Society. Mas dá para bater uma bolinha, tranquilo. Olha a casa, visto dos fundos.